Fala galera, bem-vindo ao meu canal. Hoje eu vou gravar mais um vídeo de 99 dentro da floresta. E hoje eu já tô junto com meu pai. Sentando aquele dedão no like marotíssimo. E hoje a gente vai tentar evoluir o máximo da nossa fogueira. Porque eu nunca evoluí a fogueira no máximo. Ele não conseguiu chegar na fogueira no nível 6, né? O máximo que a Uhum. gente chegou é nível 5. 5. Você já pegou machado bom? Nossa, Não. já pegou um monte de coisa. Já tem revólver. Tem lança? Não. O que tem aí já de bom? Eu tenho saco velho Ó, a galera ali tá empenhado na construção. Pra que serve a cama? pra gente pular um dia. Pra gente pular um dia. Olha, papai, você sabe que vai depois pro dia. Ah, esqueci. 2, né? Ó, tô construindo até coisa aí, ó. Arame farpado. Esse daqui, os bichos, ele perde muita vida. É. E aqui, negócio com espinho. A primeira noite o monstro não ataca, né? Sim, então eu vou aproveitar pra salvar a primeira criança. Então, mas nós não vai ficar focado na fogueira? Ué, primeiro tem que salvar as crianças também, né? Porque nós precisamos da fogueira no nível 6. O que você achou? Lugar da criança. Ah, tem os lobitos ali. Os lobitos vermelhitos. Tem até uns bifes ali, mano. Nossa, nada a ver. Você mira num lado, acerta no lobo do outro lado. O bom é que vai ter um monte de bifinho, né? Ai, Será que vai dar? Nossa, jogar assim é mó ruim, mano. Eu não gosto de jogar assim. Só com a mão do. ai, meu pai, eu vou morrer, eu vou dar uma bandagem. Aí agora eu me curei. A bandagem não é pra ressuscitar? Sei, pra se curar. Hum. E essa chave aí? E essa chave aí? Pra salvar a criança. Libera a criança. Aí aqui, isto. Esse baú. Dinossauro, a gente vai abrir. Será que vai vir coisa boa, mano? Bem que poderia ver essa cupom. Como que eu adivinhei? A galera, às vezes eu tenho que editar os vídeos da Vitória, porque ela tem uma tosse eterna de quando ela nasceu, né? Só que Uhum. eu não vou mais ficar editando o vídeo cortando as tosses, não. Vai ficar no vídeo mesmo. Vocês me desculpem. É, senão, porque senão eu perco muito tempo editando, cortando as tosses. E ela vai tossir todos os vídeos. Ah, mas não vale a pena comer pimenta. Vale sim, porque olha só. Então, mas aí você perde vidinha. Não, é quando você come pimenta, não. Cadê a criança? Você já levou por coisa lá? Não, vou levar agora. Por isso que eu peguei mais uma pimenta. Entendi. Ó, a galera tá empenhada ali na construção, hein? Eu acho que essa turma que você pegou é boa. É porque tem gente que ficou 100 dias. 100 dias? Uhum. Nossa, mano. Nunca chegamos 100 dias, né? Sim, é muito difícil. Geralmente quem chega a 100 dias é quem tem muita grana pra gastar no joguinho, né? Porque, tipo assim, eles compram a classe do assassino. O assassino precisa de 500 diamantezinhos. E eu comprei a classe do médico, só que com meus próprios, tipo assim. Mas deixa eu ver se eu tô entendendo. Pra que que... Ah, você vai pôr o pé de coelho? Vai pegar o Uhum. quê? Porque se a gente tá focado nas madeiras, por que que você tá pegando coisa? Pra gente poder, tipo assim, a gente evoluir mais pra pegar mais matéria. Entendi. Não.
Não tem jeito, meu. Galera, meu, vocês precisam de ver, meu. A Vitória tosse o dia inteiro, né, Vitória? Tas, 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 tas. Ai, essa dor de bicho ataca. Peraí, eu sempre quis descobrir. O que que é? Nada. Neide. Neida, a gente precisa. Bicho ataca nessa noite. Não, mas dá tempo, tá suave. Os caras têm que construir aquelas prateleiras lá, né? É, mas aqui Já precisa. come os bifinhos já pra você não sofrer depois. Sabe o que eu vou colocar? Não, eu vou colocar na minha sacolinha, porque eu sempre mato o lobo na louca pra poder comer comida crua. Não, não precisa pôr muito assim também. É que tem bastante no pai da Mas base. pra que que você vai pegar tudo isso? Não, porque eu vou explorar bastante. Eu vou explorar pra lá, pra cá, Mas pra ela não vai cá, pegar as pra madeiras? cá. Por que que ela vai explorar assim? Ué, vai explorar pra pegar combustível e carvão. E a madeira? Madeira, ela dá, mas ela dá menos que o combustível. Tem que construir as prateleiras também, né? É, vou pegar madeira aqui só pra construir as pla- prateleiras. E o bicho vai te pegar aí, hein? Não, tô perto da base. Perto da base ele não pega? Não. Já planta essa mudinha ali, ó. Não, é que tem lugar. É que eu encontrei o lugar da muda, mas a muda desapareceu. Botar se você jogar comida no moedor. Nada. O que que você vai procurar agora? Combustível. Não tinha essas pimentas antes, né? Tinha sim. Tinha? Olha um avião aí, ó. Sim, eu vou pegar aqui. Um ventilador velho. Ventilador velho é bom. Nossa, bem que poderia pegar esse avião e levar pra base e triturar, né? Não dá pra melhorar aquele triturador? Eu. O que é aquilo ali? Não, Uma cama? não. É só uma cerca. Você está vendo aquilo ali? O quê? Você está vendo aquilo ali? Você está vendo aquilo O ali? que é aquilo ali? Um lobo alfa E o que que o lobo alfa faz? muito forte. Ele é muito forte? Vou ter que abandonar um pouco de coisa da minha. Abandona as madeiras e a comida. Oxi, morreu do quê? De nada, já revivi ele. Ele é bom, ele tá construindo um monte de coisa boa. Você tem coisa pra viver? Ah, garotinha, você é muito espertinha. Oxe, eu soltei pra mim. Ué, você vai reviver o cara ou você vai ficar brincando de pimenta? Vou pegar a pimenta porque, olha. Vai. Eu acho. Tava na base dos cutistas. Cultista. Não, é não? Ele. Ele foi salvar a criança. Não. Ele não. Salvou a criança, ele tá aberto o portão. Onde ele tá? Misericórdia. Não. Vai dar só pra pegar o corpinho. Você não tem a bandagem? Mas. Nossa, ele é azul. Aí, você largou ele. Ih, tadinho. O lobo tá vindo. E largou de novo. Não, eu revi ele. Cadê ele? Já não dá mais pra reviver, né? Não, porque eu já revivi. Ah, você já reviveu? Já. Mas você tá rápido, hein? Baúzinho.
que você pegou? Um chifre. O rifle é bom? Ele é muito, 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 muito bom. Eu tô vendo que você não tá. O seu negócio é treinar pra comer pimenta, porque eu não vejo você pegar madeira e pôr na fogueira. Eu não vejo. Eu tô pegando. Sabe o que que eu tô pegando? Sabe o que? Sabe o que? Sabe o que? Que é o possível. Eu só vejo você gastando um monte de coisa. Já come aí, ó. Olha o tanto que a fogueira evoluiu. Come. Aí, nível 4, já vai chegar no nível 5. Já já, né? Já já. Aqui, ó, tá todo mundo aqui na base. Isso, menina boa. Cara azul. Cadê o azul? Ah, será que ele saiu do jogo? Saiu! Saiu, como reviveu ele. Aqui, ó. Acho que azedou pra ele. Ficou com preguiça. Ah, esperei tanto tempo. O vovó, ele não tá gostando muito. Boa! Melhorou o banco. Olhando você comer pimenta e você não tá nem construindo prateleira, nada. Tá bem na forga hoje, hein? Que forco, que... Daqui a pouco começa a chover, aí eu quero ver. Menino, não, não, não. Você não faz isso, não, não, não. O que ele fez. Mas custo de defesa. Não, sim, que a gente pode comprar prateleira. Olha, lá no lugar que o menino morreu, tem muito combustível. Tipo assim, muito mesmo. Muito, muito, muito mesmo. Eu tô comendo pimentinha, ué, pra poder ficar bem forte. Ele morreu aí? Misericórdia. Ali. Do outro lado eu vi um negócio. Do outro lado. Ah, não. Ixi, vai dar ruim. Toma, só bifinho. Não me viu. Os lobos estão virando bife. Boca nas paninhas pra nós. Ui, ui. Mais uma lança? Ali, ó. Ali é a casa dos cutistas. Não. Mais carvão. Combustível. Aqui, baú. Caixa de semente. Tem que ser balançado. O que você tá Vou jogando? acabar nessa palhaçada. Isso, não, hein? Vou voltar pra base agora, né? Então voltar vazia, de mão vazia. Aí, tinha um monte de bifinho ali. Ah, A produção tá assistindo uma série lá, tá tocando uma música mexicana. menina, você namorou. Menina saiu do jogo. Ih, eu acho que vai ser difícil, hein, pra gente fazer a fogueira nível 6. Meu Deus, tem mais uma menina. Nossa, graças a Deus. Bora. Bora. Bora base, bora base. Base, bora, base, bora. Tá. Comida é o que mais tem na base. Eu acho que é isso aí, né, Vitória? Sim. A gente vai ficando por aqui no nosso vídeo, que nós vai tentar montar aí até o nível 6 a fogueira. Sim. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal, aperte o sininho de notificações e compartilhe seu vídeo com os amigos. Tchau!